Fala galera, beleza? Aqui é o Turing Gamer, bem-vindos para mais um vídeo. Dessa vez estamos aqui para jogar Subway Surf. Mas antes disso, deixe seu like, se inscreva no canal, ative as notificações lá no canal. Naiva, Jack Gamer HD, Henrique Messias, Sala Messias e Giovanna Meneghel. Hoje estamos aqui com um patrocinador, onde eu também irei ajudá-lo, eu não consigo entender o nome, é mais ou menos Lamrock Fred, mais ou menos isso. Se inscreva no canal dele, meu amigo. Ajuda ele aí, já postou o segundo vídeo. Ajuda ele aí, agora vamos ao que interessa. E é isso que nos interessa, né? Subway Surfers. Vamos lá, né? Fazer um famoso no coin, né? Um coisinho. Vamos lá nessa nova temporada de Subway Surfers. Vamos ver, né? No padrão de sempre, nova temporada, entre aspas, né? Não tô falando de Brawl, tô falando de Subway. Mas aproveitando, galera, daqui uns dias eu estarei gravando o Brawl na nova temporada de número 14. Que vou falar mais no vídeo, no vídeo do Brawl. Então vamos lá. Tá, a primeira coisa que eu vou fazer. Ah, mano, a internet. Deu lag ali, vocês viram, né? Vamos lá. Aí tu me diz, como eu passo daqui? Batendo. E como você quer que eu passe daqui? Batendo também. Vamos lá, né? Porque vai fazendo com a mão complicado. Finalmente, início promissor. Ou pelo menos tinha um início promissor, né? Pera aí, galera. Voltei, galera. Vamos continuar. Aí como você quer que eu passe? Daí, ô Sandro, me explica. Vamos de novo. Ó, minhas habilidades. Não, cara, tava tão bem. Por que eu fui morrer logo agora? Como é que você quer que eu passe, né? Aí, como é que você vai falar? Nossa, como você vai passar daí? Nem eu sei! É sempre assim, eu não sei fazer a bolha das 4 moedas. É complicado pra mim. Eu jogo no tablet, né? Não jogo em PC. Eu percebi. Eu peguei moeda. Vamos lá de novo. Vamos de novo, vamos tentar de novo, né?
Aí como eu vou passar? Ah, mas tava bem, concentração total. Ah! Ah, mano, aí foi marcada a minha, né? Vamos! Tá de brincadeira! E como é que você... Como eu vou passar? Eu não sei fazer essas bolas de 4 moedas. Nossa. Logo, mano. Já? Se fosse pra fazer a melhor pontuação possível, eu já teria feito. Ó. 104. Bora lá, bora lá, bora lá, bora lá, bora lá. Ó, fiquei em cima do semáforo, galera. Ah, eu tinha certeza que eu tinha pulado em cima do coisa. Da barreira, tinha certeza. Vamos tentar. Olha, por favor. Isso. Velocidade acima. Acima da ó. Isso que eu chamo de velocidade. Tô molhando na água, tá vendo? Tô molhando na água. Tanto, né? Vou tentar esse caça-palavra que me parece familiar. Vamos lá de novo. Tá difícil. Ai, meu Deus! Nossa, mano. Nossa, essa aí eu tava muito bem. Mano, olha esse lag. Eu virei pra esquerda.
Aí eu fiz de propósito, galera. Não vou mentir, não. Eu não consegui fazer a bunda das 4 moedas. Não sei fazer ela. Ah, essa aqui eu sei fazer. É, com certeza eu sei fazer. Eu não queria ter apertado em você. Vamos dar aquela batidinha, né? Já que peguei a moeda. 51, ok, já marquei. Quase 1 minuto. Ai, Anthony, não brinca. Segundos, galera. Ai! Não brinca, Anthony. Completei o nome que me parece familiar. Ah, mano, eu virei pra esquerda. Oh. Minha moeda. Não gostei. Ah, mano, tá me tirando, né? Eu tinha certeza que eu tinha pulado. Preciso ficar pelo menos 1 minuto agora, galera. Deixa eu apelar. Bate! Ah. Se eu passar de 10 moedas, eu perco. Ai, eu acertei, finalmente. Ai, Toniato. Ai, Anthony, não pega nenhuma moeda, senão o vídeo acaba. Não. Ai. Ai. 10. É o seguinte. Eu não quero pegar mais uma moeda. Eu não quero. Eu não vou pegar. Se livrei. Ah, mano, tá me tirando, né? Tá me tirando que eu consegui fazer isso. Ah, que saco.